atenção a quem quiser seguir o grande mandamento do amor. Quem viver na luz de Cristo não pode a ninguém odiar. Bom dia a todos. 14º domingo após Pentecostes. Bom dia, né? De novo. Em Joel, no capítulo 2, versículo 32, está escrito: e acontecerá que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Uma abençoada manhã a todos vocês. Nós queremos, neste momento em que iniciamos a celebração, invocar a presença daquele que é o nosso Deus e aquele que nos convida a participarmos com Ele em culto. Nos coloquemos de pé. É na esperança das palavras que ouvimos em Joel que desejo um abençoado dia para todos vocês, invocando a presença do Trino Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Façamos a saudação apostólica, hino de número 1 do livro de canto da Igreja. A graça de nosso Senhor, o amor de Deus e a comunhão do Santo Espírito conosco sejam. Amém. Amém. Nós temos atividades com as crianças hoje? Tem crianças aí? Dá pra fazer? Sejam todos acolhidos nesta casa santa. Aqui neste templo,
Deus permite que repousemos em suas mãos. A possibilidade de nos reunir sob orientação do Senhor com os irmãos na fé nos faz comunidade do testemunho, da esperança e da unidade. Que nesta celebração possamos agradecer pelo dom da vida, pela palavra que nos ensina e pelo alimento da ceia. Que podemos agradecer ao Deus que sempre nos busca e, ainda que perdidos e afastados da sua presença, nos resgata e nos reorienta pelo caminho da fé. Para quem nos visita, seja neste culto presencial, seja através da transmissão, desejamos que cada um de vocês se sintam acolhidos e abraçados por Deus e pela nossa comunidade. Vamos louvar ao Senhor cantando o hino número 51. Cristo, Ele acolhe as nossas súplicas. Cristo acolhe a nossa confissão sincera quando de coração entregamos a Ele os nossos pecados. Nos coloquemos de pé, assim como está na tela, que possamos fazer o nosso momento de confissão. Amado Pai, Tu conheces o que aflige e pesa em nosso coração. Tu sabes da multidão de pecados que nos circundam e o quanto optamos em desviar da Tua vontade. Ouve e atende a nossa confissão, pois estamos cheios de tropeços e fragilidades. Quebramos o relacionamento contigo, com as pessoas e com a Tua criação. Enquanto ovelhas de Teu rebanho, desertamos e desatentos nos afastamos do Teu aprisco e segurança. Resgata-nos, Senhor, pois o pecado nos coloca em riscos desnecessários. Sabemos que o pecado pesa sobre nós, causando a Tua tristeza e sofrimento à Tua criação. Por isso, perdão, Senhor. Confiamos na Tua graça e misericórdia. Renova-nos e devolve-nos a alegria de vivermos em paz contigo, com o teu rebanho, com a tua igreja. Por Cristo. Amém. Nas palavras de Provérbios 28, 13, assim lemos: quem tenta esconder os seus pecados não terá sucesso na vida.
Mas Deus tem misericórdia de quem confessa os seus pecados e os abandona. Para quem confessa o pecado e verdadeiramente se arrepende, ouve da palavra de Deus palavras de perdão, palavras de misericórdia, que assim é anunciado a todos nós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Podem tomar os lugares. Há muitas situações e que geram sofrimentos às pessoas e ao mundo. Guerras, fome, violência, indiferença e discriminações diversas. Nisto, é papel profético da Igreja disseminar a paz e denunciar as dores, clamando para que Deus intervenha com o seu socorro. Por isso cantamos Kyrie Eleison. Mesmo diante de um mundo que passa por muitas dores, ele segue sendo o mundo do Criador. Nele habita o Deus que é amor e compaixão. Deus não se esquece da sua criação e os sinais da sua presença inundam toda a terra. Gloriosa é a presença de Deus. Sem fim a sua misericórdia. Cantemos ao sempre eterno Deus, meu bom pastor. Deus celeste, o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Somos ovelhas de teu rebanho, abastecidas por tua presença. Por isso, ó Pai, cuida de nós, pois tu és a nossa verdadeira luz. Auxilia-nos a perseverar na fé e na pertença ao corpo de Cristo. Inspira-nos com a força da tua palavra a sermos discípulos do teu reino. Dá-nos o teu Espírito Santo para acolhermos com devoção a tua palavra neste culto. Por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Queiram tomar os lugares, recebamos a palavra das leituras de hoje com o canto 578. Os homens,
Eu vou ler do capítulo 32 de Êxodo, os versículos de 7 a 14. Nessa Bíblia do nosso banco é diferente da minha, então a minha está na página 76. Eu vou ler de uma nova versão transformadora que eu ganhei do querido pastor Estevão. O Senhor disse a Moisés: rápido, desça do monte. Seu povo que você tirou da terra do Egito se corrompeu. Como se desviaram depressa do caminho que eu lhes havia ordenado. Derreteram ouro e fizeram um bezerro. Curvaram-se diante dele e lhe ofereceram sacrifícios. E dizem: ó Israel, estes são os seus deuses que o tiraram da terra do Egito. Então o Senhor declarou: vi como este povo é teimoso e rebelde. Agora fique de lado, e eu lançarei contra eles minha ira ardente e os destruirei. Depois farei de você, Moisés, uma grande nação. Moisés, porém, tentou apaziguar o Senhor, seu Deus. Ó Senhor, exclamou ele, por que estás tão irado com o teu próprio povo, que tiraste do Egito com tão grande poder e mão forte? Por que deixar os egípcios dizerem: o Deus deles os resgatou com a má intenção de exterminá-los nos montes e apagá-los da face da terra? Deixa de lado tua ira ardente. Arrepende-te quanto a esta calamidade terrível que ameaçaste enviar sobre o teu povo. Lembra-te dos teus servos Abraão, Isaque e Jacó. Assumiste um compromisso com eles por meio de juramento, dizendo: tornarei seus descendentes tão numerosos quanto as estrelas do céu. Eu lhes darei toda esta terra que lhes prometi, e eles a possuirão para sempre. Então o Senhor se arrependeu da calamidade terrível que havia ameaçado enviar sobre teu povo. Palavras da salvação. Convido a ficarmos em pé para recebermos o evangelho de hoje cantando Aleluia. Querido Pai, rendemos graças à Tua palavra que nos dá vida abundante. Rendemos graças ao Teu ensino que nos busca, ainda que perdidos, para junto de Ti. Dá, ó Pai, que sejamos iluminados em Ti e que a sabedoria que vem de Ti nos coloque no caminho da Tua vontade. Abra o nosso coração e a nossa mente para ouvirmos e praticar aquilo que Tu queres. Porque lâmpada para o nosso pé é a Tua palavra e luz para o nosso caminho. Amém. Assim como nós estamos, ouvimos também a leitura do Evangelho de Lucas. E nós lemos aí, ela está dividida, é proposital, porque são duas parábolas, né? Nós lemos dos versículos de 1 a 10... 1 a 7 consta uma parábola e 8 a 10 outra parábola. Lucas 15, 1 a 10. Aproximavam-se de Jesus todos os publicanos e pecadores para o ouvir. E murmuravam os fariseus e os escribas, dizendo: este recebe pecadores e come com eles. Então lhe propôs Jesus esta parábola: qual dentre vós é o homem que, possuindo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa no deserto as 99 e vai em busca da que se perdeu até encontrá-la?
achando-a, põe-na sobre os ombros, cheio de júbilo. E indo para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo-lhes: alegrai-vos comigo, porque já achei a minha ovelha perdida. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu por um pecador que se arrepende, do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Ou, qual é a mulher que, tendo 10 dracmas, se perder uma, não acende a candeia, varre a casa e procura diligentemente até encontrá-la? E tendo-a achado, reúne as amigas e vizinhas, dizendo: alegrai-vos comigo, porque achei a dracma que eu tinha perdido. Eu vos afirmo que, de igual modo, há júbilo diante dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Essas são para nós palavras da vida, palavras da eternidade. Amém. Querão tomar os seus lugares. Queridos irmãos, amada igreja, Lucas 15 narra três parábolas sobre perdidos e encontrados. Elas são respostas de Jesus frente às críticas que os fariseus e os escribas estavam fazendo, acusando Jesus de se misturar com publicanos e pecadores. Na ovelha perdida, na dracma perdida, no filho perdido, que entrou numa vida dissoluta, Jesus ele escandaliza a comunidade judaica quando ele afirma que Deus tem mais prazer em buscar um pecador arrependido do que se fartar no banquete de pessoas com a piedade fraudada. É sabido que na época de Jesus, muitos religiosos, eles se taxavam de justos e aprazíveis à vontade de Deus. Mas, em contrapartida, excluíam as outras pessoas deste convívio divino. Os publicanos, por exemplo, que eram cobradores de impostos de Roma, eles eram mal vistos e odiados pelo povo, sinônimo de corrupto, ladrão, traidor. Cria-se que Deus seria impiedoso com essas pessoas. A lista de pecadores aumentava cada vez mais nas mãos dos fariseus. Tudo aquilo que eles achavam que não vivia conforme a lei que eles interpretavam, era assim tido como pecador. Assim, eram desprezados e taxados como impuros os pastores de ovelhas. Interessante que a gente vê muito essa questão dos pastores de ovelhas, a gente não imagina o quanto eles eram discriminados, né? E o nascimento de Jesus é exatamente este grupo excluído do convívio social que visita Jesus na manjedoura. Mas também os curtidores de couro, os condutores de camelos, os médicos, porque mexiam com sangue, e sangue considerada uma coisa impura dentro do povo, dentre outras profissões. Então Jesus imprime dura crítica a esta segregação promovida através da religião. Se alguns religiosos se sentiam no direito de descartar as pessoas do contato íntimo com Deus, as parábolas colocam Deus
atravessando as fronteiras dessas discriminações, para que o amor e o cuidado divino chegassem aos considerados mais distantes da sua graça. Diligentemente, resgatar o perdido é motivo de alegria no céu, como diz as nossas parábolas, e os anjos jubilam por cada misericórdia que foi bem recebida pela alma pecadora. No nosso texto de hoje, nós estamos focando duas parábolas: a ovelha e a dracma perdidas. Elas discorrem sobre essa alegria celestial. Há pequenos detalhes que diferenciam uma da outra e que merece a nossa atenção. Na parábola da dracma perdida, entre 10, a pobre mulher, ela está empenhada, ela corre em encontrar uma delas. Algumas pessoas dizem que esta moeda, essa dracma, poderia ser parte de um presente de casamento, uma espécie de colar, talvez um adorno, que não estaria completo sem aquela moeda perdida. Então, há um valor sentimental agregado à sua busca. E quando a décima moeda é incorporada às outras 9, tudo se torna completo para ela. A dracma, isso é interessante, como Jesus ele coloca as questões de uma forma bem compreensível para nós, porque a dracma era uma moeda grega de prata equivalente ao pagamento de um dia de trabalho, ou seja, uma moeda estrangeira. E por ser uma moeda estrangeira, Jesus confirma e mostra para a comunidade judaica que pregava um Deus exclusivista, que era somente deles. Jesus está dizendo para eles: olha, a salvação, ela abriu as portas. Ela não está mais com a comunidade judaica. Ela também vai para outros povos. E essa parábola mostra que qualquer outro que não seja judeu, que recebe a mim como Senhor e Salvador, é incluído no projeto do reino. De certo, esta fala de Jesus na parábola das dracmas incomodou os religiosos, que tinham os gentílicos, os pagãos, como impuros e sob a condenação divina. Eu comecei pela última parábola porque a primeira é muito interessante. Na parábola da ovelha perdida, 100 ovelhas estão perdidas. Vocês podem dizer: mas é isso mesmo, pastor? Sim, é isso mesmo. É isso que vocês estão ouvindo. 100 ovelhas estão perdidas. A questão é que 99 delas não se dão conta que estão perdidas. A realidade da desolação que essas ovelhas estão vivendo vai se descortinando diante dos nossos olhos na fala parabólica de Jesus. Estas ovelhas, Jesus deixa bem claro na parábola, são deixadas no deserto para trás. Enquanto a centésima que está perdida é buscada, é carregada para casa pelo seu dono. E somente esta ovelha é motivo de festa, sendo reconhecida como sua propriedade. O que Jesus então está dizendo, afinal, com essa parábola? Perguntemos primeiro: será que existem pessoas que podem ter garantido a salvação sem passar pelo arrependimento? As portas dos céus, elas estão abertas aos que não se reconhecem pecadores e carentes da graça de Deus. Então Jesus ele lembra na parábola que o deserto também foi onde as ovelhas de Deus no Êxodo experimentaram a libertação, mas também foi onde essa relação muitas vezes foi ameaçada por causa da rebeldia deste mesmo povo. E mesmo que este povo tenha recebido a terra prometida, a gratidão fora apagada do coração de muitos deles.
Por isso Jesus, na parábola da ovelha, ele utiliza um recurso de linguagem para apontar o caráter dos muitos religiosos que, ao invés de se portarem com humildade, se colocando na condição de ovelhas errantes, carentes do pastor, eles simplesmente se comportam com soberba, julgando-se ovelhas justas que cumprem a lei e desfrutam das benesses de Deus. Então eles creem que não precisam fazer parte da lista de pecadores. Eles nutriam uma confiança de que tinham credenciais suficientes para se exibirem a Deus e receber das suas mãos a salvação. Salvação que avaliavam ser fruto dos seus próprios esforços. E olha lá no final da parábola o que Jesus vai dizer para eles, então. Haverá mais alegria no céu por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Ou seja, ele está dizendo, olha, é melhor buscar um pecador arrependido do que ficar tentando convencer aqueles que estão convencidos de si que eles são pecadores, porque vocês estão dizendo que são justos e não precisam de arrependimento. Então Cristo ele faz um gracejo nessa parábola diante do convencimento da pureza espiritual com que os fariseus e os escribas nutriam de si mesmos. Se querem se considerar santos e sem pecados, julgando vorazmente os que estão perdidos, então que fiquem no deserto, com as suas convicções de que não precisam de um pastor. E quando nada é dito que essas 99 ovelhas foram entregues aos cuidados de um outro pastor, porque o texto não deixa isso para nós, Cristo está dizendo claramente uma mensagem para eles. Nada substitui Deus e a oferta de cuidado que Deus nos dá. Sem o cuidado de Deus, estaremos lançados no deserto, na insegurança, na perdição, na condenação. Em algumas ocasiões, Cristo ele disse que ele não veio para salvar os convencidos que se consideram justos e aqueles que se consideram sãos, mas para buscar pecadores e doentes da fé. Então, meus amados, o remédio da salvação não tem efeito para quem vive no placebo de uma piedade convencida de que ele é intocável, sem pecado e sem arrependimento. Para tais ovelhas, Jesus diz: vocês que creem ser justas, não ter nada do que se arrepender e nem consideram a minha oferta da salvação, fiquem no deserto, à própria sorte, com a sua própria justiça, com seu convencimento de que podem salvar a si mesmas, sem que haja contrição e sentimento pungente de pecado e arrependimento. Enquanto isso, eu vou ao encontro de pecadores perdidos e arrependidos, e convertidos ao Evangelho carecem ser alcançados pela graça de Deus. Por isso ele diz: qual pessoa, tendo 100 ovelhas, perdendo uma delas, não abandona essas 99 para buscar ela? Na verdade, Jesus ele utiliza uma linguagem hiperbólica, exagerada, né? O que é uma ovelha na dimensão de 99? Para o reino de Deus é importante entendermos isso. Amados irmãos e irmãs, o orgulho, a autoconfiança exagerada, o farisaísmo que se escondem em nossas igrejas são perigos que ameaçam a fé de muitos cristãos. Quando nós nos comportamos à semelhança dessas 99 ovelhas que, cheias de si mesmas, vivem numa bolha espiritual da salvação garantida, condenando tudo à sua volta, é porque deixamos de ter ouvidos para o evangelho da inclusão e da salvação. Um cristão que persegue aquele que ele considera uma ovelha perdida à sua volta, ele sempre será temido
e nunca fará com que essas pessoas consigam participar da comunhão com Cristo. Até porque um cristão que persegue não prega a Cristo, mas prega as suas próprias convicções no rebanho das 99 ovelhas. Jesus Cristo veio para quebrar este elo de ódio e autoconvencimento de que somos revestidos de pureza e arautos e defensores de um projeto de Deus. Ele entrou neste mundo para salvar pecadores perdidos e o mais importante, ele aponta para nós nesta mesma fila, mas muitas vezes na postura de escarnecedores da fé. As 99 ovelhas deixadas no deserto, que pensavam desfrutar de garantias sólidas, no fundo, são ovelhas tão extraviadas quanto aquelas que elas condenam. Sem o bom pastor, somos presas fáceis e nenhuma ovelha poderá se proteger, salvar a si mesmo contra as investidas do mal, que se camufla numa piedosa falsa, numa segurança falsa, numa convicção falsa, nessa certeza de que nós, muitas vezes, somos pessoas de bem e sem máculas, distintas de todas as outras. E como há cristãos assim, né? Que parecem que pisam nas nuvens quando falam com as outras pessoas. Isso significa que nós precisamos deixar de levar uma vida displicente, acomodada, crendo que estamos seguros dentro de um rebanho bem organizado e grande. Crendo que estamos bem seguros dentro de um templo de quatro paredes. Seguir a Cristo não nos permite que condenemos o outro e saímos contentes com a certeza de que somos agraciados com a salvação. Este tipo de ovelha fica para trás, sabia? Fica sozinha. Ela fica sem pastor. Ela fica sem a proteção e sem um caminho seguro para ser tomado. Melhor seria abandonar o absurdo das nossas crenças quando ouvirmos do pastor: eu estou saindo para buscar a ovelha perdida. Melhor é abandonar todas as nossas convicções pessoais e, com a saída do pastor que vai buscar a centésima ovelha, seguir com ele também em direção a ela, em direção ao que está perdido, reconhecendo que ficando sozinho no deserto nós não vamos sobreviver, reconhecendo que nós nos fartamos da fonte do pecado e estamos em ruínas e perdidos se ficarmos um momento sequer distante do bom pastor. Então, meus amados, cuidemos. Há perigos no assento da justiça própria e no julgamento de que nós não temos nada para se arrepender ou pedir perdão a Deus. Ovelhas convencidas são tão desgarradas quanto aquelas que elas condenam. Quando dispensamos o arrependimento, por entendermos que os céus ladrilham abaixo dos nossos pés santificados, pode ser que seja tarde demais a percepção de que nós não temos em mãos o convite para participarmos com Cristo da festa do resgate do pecador que está perdido. Verdade é que nenhum de nós tem garantias sem segurar-se firmemente em Cristo. E nem podemos seguir com os próprios pés pelo caminho da salvação. Mas por causa da misericórdia de Deus, nós somos carregados para a habitação eterna. Quando nos vemos caídos na multidão das nossas transgressões, implorando a Deus por socorro e clemência. Cristo, o nosso pastor, busca ovelhas perdidas que se reconhecem perdidas. Qual ovelha você é? Em que local você quer estar? No deserto? Ouvindo um sermão do pastor, porque você é muito convencido? Ou perdido na preocupação do pastor
que quer te encontrar. Quando o pastor encontra as suas ovelhas perdidas, ele as coloca sobre os seus ombros e as leva para casa, percebam? Ele não leva a ovelha para junto das 99, elas estão lá, ele leva ela para casa. E lá na casa dele, ele faz a grande festa da reconciliação. E com isso, Cristo ele deixa implícito a inabilidade de um pecador salvar-se a si mesmo. Ele carrega nos ombros. Carregar nos ombros significa que ninguém pode ser salvo por si mesmo. Aquele que nos carrega é quem nos salva. Conquanto somente no Cristo que se apresenta a nós como dono supremo das ovelhas perdidas, é que devemos depositar a nossa confiança de que seremos conduzidos para o caminho do céu, que sequer nós conhecemos, mas um dia habitaremos. Que a graça e a salvação de Deus nos alcance hoje e sempre. Amém. Como expressão da nossa fé, convido a professarmos juntos as palavras do Credo Apostólico. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho unigênito, nosso Senhor, o qual foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob poder de Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu ao mundo dos mortos, ressuscitou no terceiro dia, subiu ao céu e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde virá para julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Cristã, a comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição do corpo e na vida eterna. Amém. Queiram tomar os lugares. Salmo 96,3 diz: anuncie entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas. Este chamado da Palavra de Deus é um convite para a participação na campanha nacional de ofertas para a missão Vai e Vem 2022. Convidamos nossas comunidades e seus grupos. Convidamos você, irmão e irmã, para se envolver nessa campanha que tem o tema Vidas transformadas pelo Espírito Santo, engajadas na missão de Deus. Ao longo do ano, vamos divulgar vídeos de ações desenvolvidas na campanha Vai e Vem. Teremos testemunhos e histórias que nos animam a abraçar esta campanha. Você pode participar da campanha através de orações, de reflexões e ajuda financeira. O desafio é termos ousadia e criatividade no desenvolvimento da Vai e Vem. Sabemos que muitas ações já estão programadas. Desejamos que cada comunidade participe e ajude a arrecadar valores financeiros para a missão de Deus na ISLB. Se envolver com a campanha Vai e Vem é dar testemunho da Palavra de Deus. Conforme ouvimos no Salmo 96, anuncie entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas. No folheto evangelístico da Vai e Vem, lemos sobre uma pessoa jovem que de modo improvável se envolve na missão de Deus e faz diferença na vida das pessoas.
envolver-se na campanha Vai e Vem 2022. É promover o anúncio da Palavra de Deus, anunciar a esperança, buscar transformação de vidas e situações. Nesse folheto é dito: vai e fale do amor de Deus, vem e ore pela missão de Deus, vai, acolha, sirva, ensine, pacifique e dialogue, vem e oferte. Deus nos chama para anunciar a sua glória. Deus nos chama para participar da campanha Vai e Vem 2022. Participe você também. Converse sobre a Vai e Vem na família, na comunidade, nos grupos de trabalho. Que ações podemos fazer para apoiar a missão neste ano? Participar da Vai e Vem é um ato de fé e gratidão por tudo que Deus tem feito por nós. Pedimos que Deus nos ajude a desenvolver uma bela campanha. Tudo para a honra e glória de Deus. Que a paz e a bênção de Deus seja com você. Participe e oferte na sua comunidade. Completando só essa informação, né, que ficou bastante claro aí no vídeo que nós assistimos, aquele folhetinho mostrado ali, a gente tem ali na saída, naquela mesinha do átrio ali, é bem legal de ler. Eu já li, então peguem, levem para casa. Tem até um envelopinho dedicado especificamente a essa campanha da Vai e Vem, né? Se você não contribuir hoje, quiser contribuir num outro domingo, fica bem à vontade e leve esse folhetinho junto com você. E termino aqui dizendo que Deus abençoe as dádivas, doadores e destinos das dádivas. Convido agora para a gente cantar o hino 23, Ó Cristo Bendito. O Senhor esteja convosco. Elevemos o nosso coração a Deus. Ao Senhor o elevamos. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Sim, é digno, justo e de nosso dever que em todos os tempos e lugares rendamos graças a Ti, ó Deus, porque és fiel
e jamais deixaste de cumprir tuas promessas. Em tua insondável misericórdia, deste-nos a salvação através de Jesus Cristo. Por tudo isso, nós agradecemos, louvamos e bendizemos o teu santo nome, cantando. Santo, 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 meu coração te adora. Meu coração só sabe dizer: Santo é Senhor. Na noite em que foi traído, ele, nosso Senhor Jesus Cristo, tomou o pão, rendeu graças, o partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai e comei dele todos vós, isto é o meu corpo que é dado por vós. Fazei isto todas as vezes que o comerdes em memória de mim. A seguir, depois de cear, tomou também o cálice, rendeu graças e o deu aos discípulos, dizendo: Tomai e bebei dele todos vós. Isto é o meu sangue, o cálice da nova e eterna aliança, que é derramado em favor de vós para a remissão dos pecados. Fazei isto todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Portanto, todas as vezes que comermos deste pão e bebermos deste cálice, anunciamos a morte do Senhor por nós até que ele retorne com seu poder. Deus fiel, derrama sobre nós o Espírito Santo, o Espírito que dá vida, cria comunhão e nos torna um só corpo. Cristo, ao partilhar do pão da vida e do cálice da salvação, se tornou o Cordeiro imolado, sendo fiel até a morte, ressuscitando, subindo aos céus, sob a promessa de que virá para julgar vivos e mortos. Ele veio nos salvar. Ele é o Cordeiro de Deus. Ó Jesus Cordeiro, tiras o pecado e o mal, tem piedade. Ó Jesus Cordeiro, tiras o pecado e o mal, tem piedade. Ó Jesus Cordeiro, tiras o pecado e o mal, tua paz concede. Amém. Guia-nos, Senhor, para a alegria da tua mesa, para que recebamos o benefício do que Cristo fez por nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, seja a ti, Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. Queiram tomar os seus lugares. Assim nos diz a palavra divina: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Sejam convidados para a mesa da Santa Ceia. Quem nos convida para a partilha e para a comunhão é o nosso próprio Deus. Que possamos nos fartar desta festa do reino. Vinde, pois tudo já está preparado. Vamos fazer aqui em volta do altar o nosso círculo, e fica na liberdade de vocês, ao receberem a ceia, tomá-la aqui no círculo ou levar para o banco e tomar depois, tá?
Eu sou o bom pastor. O bom pastor entrega a vida por suas ovelhas. Que o Senhor vos abençoe e os guarde. Que o Senhor coloque a sua mão sobre vós e tenha misericórdia de vós. E sobre vós levante a face e conceda a paz. Abençoe-vos o Deus, o Pai Todo-Poderoso. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Ide na paz de Deus. Amém. Oremos. Amado Deus, obrigado pela Santa Eucaristia, alimento que nos possibilita a unidade e a comunhão da Igreja. Por teu Filho Jesus Cristo. Amém. Irão tomar os lugares. Nós queremos proceder agora com as orações e intercessões da nossa comunidade. Vocês têm algum motivo em oração que queiram lembrar neste momento? Certo. Algum outro motivo em especial que queira lembrar? Vamos orar, assim como nós estamos, tá? Podem ficar assim. Senhor Deus, amado Pai, bom pastor que nos resgata, tua presença nos dá ânimo, e por sabermos que buscas nos resgatar em Jesus Cristo, somos tomados de esperança de que não permaneceremos perdidos. Resgata, ó Pai, a cada um de nós, resgata as nossas famílias, resgata os nossos entes queridos para próximo de Ti. Cremos em Tuas promessas de vida eterna e pedimos contritos para que permitas participarmos da festa da alegria do Teu reino. Cuida, Pai amado, da nossa vida. Cuida dos líderes da Tua Igreja. Cuida do nosso país. Olha-nos com amor e apascenta-nos com perdão. Coloca o teu acolhimento junto aos sofridos e guia os desalentados para a tua redenção. Ajuda, ó Pai, os necessitados e fortaleça a saúde dos que padecem de dores no corpo e na alma. Dentre muitos, aqui lembramos a vida e saúde de Sônia Negrão,
da senhora Anaí e tantos outros, ó Pai, guardados no nosso coração e na nossa mente. Envia-nos ao mundo como tuas testemunhas e coloca em nossos lábios as tuas palavras da comunhão. Direciona as nossas mãos para o devido cuidado de toda a tua criação, bem supremo que o teu amor criador nos presenteou para o nosso sustento. Escuta, Senhor, as orações que aqui te entregamos, incluindo as que estão na mente e no coração de cada um de nós quando juntos oramos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Cantemos no nosso hinário, hino de número 90, Pelos Prados e Campos.
Vamos começar com os avisos do que vem aí por essa semana. O próximo culto, em virtude da Semana Nacional da OASI, que acontece entre os dias 18 e 25 de setembro, o nosso próximo culto, no dia 18, às 9h30, aqui na igreja, será conduzido pela nossa querida OASI, aqui da nossa comunidade. Dos dados financeiros da igreja, as nossas contribuições e doações de setembro, tendo em vista as entradas e saídas, alcançaram um total de 38% de entrada do que a gente precisa, nos faltando 62% para cumprir com as nossas obrigações até então registradas. E os gráficos do lado direito são ainda de julho e de agosto. E na tela seguem os dados da nossa igreja para que sejam feitas as doações e as contribuições. Elas podem ser feitas através do Pix, que é o nosso CNPJ, ou via depósito transferência bancária para a conta da igreja no Banco Itaú. O que nos anima a ofertar é o texto de 2 Coríntios, capítulo 9, versículo 7. Que cada um dê a sua oferta conforme resolveu no seu coração. Não com tristeza, nem por obrigação, pois Deus ama quem dá com alegria. Lembretes das reuniões da semana. Terça-feira, dia 13/9, às 19 horas, tem reunião da diaconia. Eu não sei se é presencial ou virtual. Ela foi adiada, então, para o dia 13 agora, às 19h30, de forma virtual. Quarta-feira tem a OASI, que junto com a reunião da OASI tem a dança sênior. Quarta-feira, no Lar Luterano Belém, a reunião da diretoria, às 19h30. Quinta-feira, o coral, às 20 horas também. Também no sábado tem a reunião da coordenação do grupo de casais, não do grupo de casais, né? Reunião da coordenação, também no sábado. E sobre flores, estamos no mês da primavera aí, né? E a gente precisa animar vocês, ou vocês não, eu também, né? Todos nós, a trazer flores aqui para a nossa igreja. Então, quem tiver com vontade, sentir a necessidade, quer ajudar a gente a deixar esse altar mais bonito, avisa o presbitério ou avisa o pastor, olha, essa semana eu levo, e aí a gente já fica aí preparado para receber vocês. Ah, nesse domingo a OASI já vai enfeitar o nosso altar, então esse domingo está por conta da OASI, o próximo domingo. E colocar o nome. Ah, o Sven está me lembrando. Tem uma tabelinha lá no átrio
para quem quiser já deixar o nome e assumir uma data que vai trazer as flores. E quem está assistindo a gente pela internet, é só entrar em contato com a gente, tá bem? E por último, o IBGE está passeando aí pelas nossas cidades, né, pelas nossas casas. Lembrar vocês de quando for perguntar, eles te perguntarem sobre religião, sobre a sua... De que igreja você pertence, você tem duas maneiras de responder como luterano. Ou dizer, eu pertenço à Igreja Evangélica de Confissão Luterana no Brasil, ou eu sou da ISLB. Dessas duas maneiras, o responsável pelo censo vai anotar direitinho e a gente, com certeza, teremos números mais redondos e mais próximos da realidade dos luteranos no Brasil. Obrigado, gente. Eu queria saber quem é o segundo pianista aqui. Opa, verdade. O Sven está lembrando aqui que ele quer saber quem é o nome, de onde ele veio, do segundo pianista que tocou hoje com a gente. Eu vou convidar ele para vir para cá, porque tem gente em casa assistindo o culto. Fala daqui. Olá, bom dia a todos. Meu nome é Stefano Fai. Eu sou da comunidade de Belo Horizonte, lá com a pastora Mara, né, muito querida. Mas eu trabalho em Jundiaí, então eu venho frequentemente também para cá. Fico com meus filhos aqui, nós temos um apartamento aqui em Campinas. E tive a graça de conhecer a comunidade há umas semanas atrás. Muito obrigado pela acolhida de todos, pela acolhida da Beth aqui. E de vez em quando eu vou aparecer aqui no culto quando eu estiver em Campinas. Tá? E sejam todos convidados também para Belo Horizonte. Lá também nós temos uma comunidade muito parecida com essa aqui, muito acolhedora, onde também será um grande prazer receber todos vocês. Obrigado. Pastor, é contigo. E assim também nos despedimos na presença do nosso Pai, do nosso Deus. Vamos nos colocar de pé. Que nosso Deus esteja à nossa frente para nos guiar, que esteja atrás para nos proteger, que esteja ao lado para caminhar conosco, que esteja embaixo para não nos deixar cair. Esteja em nós para nos consolar. Esteja acima de nós com a poderosa mão nos abençoando. Portanto, que o Senhor nos abençoe. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a paz de Deus, que excede todo o nosso conhecimento, nos guarde e nos conserve na esperança. Ide na paz do nosso Senhor. Sirvam a Ele com alegria. Eu desejo a todos vocês um abençoado domingo, uma abençoada semana. Que Deus, o bom pastor, esteja de fato à procura de cada um de nós, reconhecidamente pecadores, diante do seu projeto do reino. Nós temos ainda o nosso canto final e eu convido a tomarmos os nossos lugares. 299, diante dos teus pés.